Cobrança. Palavra forte que demanda atenção, causa preocupação, gera ansiedade. Juventude. Com ela no futebol, pode-se esperar velocidade, capacidade de improviso, resistência e insegurança também. De Papai Joel foi cobrado que renovasse o time, que os filhos da base rubro-negra dessem frescor a um time envelhecido. Mas a mudança vem com bônus e com ônus. O time se empolga, os experientes se motivam, surpreendem e também se afirmam. O talento adormecido desperta para o jogo, comanda o time, aumenta a vantagem. Como num passe de mágica, abre as portas para o desabrochar de um garoto. A euforia toma conta de meninos e adultos. Chegar ao topo emociona, mas faz da queda uma dura realidade. A vantagem diminui. A superioridade é colocada à prova. Juventude mostra que pode colher frutos, mas para chegar à maturidade, o preço é alto e o castigo duríssimo. É cruel, mas a linha que separa a euforia da depressão é tênue demais.